Aí, Carlos, bom dia. Bom dia. Finalmente saiu o sol, né? Com certeza, ótimo dia. Bom? O sol está brilhando nesta linda quarta-feira, neste paraíso. Nesse paraíso, lindo, né? Pode crer. Nessa paisagem tão linda aqui no distrito de Porto Seguro, Arraial da Ajuda. É isso aí. E aqui estou aqui com minha barraca, com água de coco, água mineral, cervejinha. Gelada. Legal. E muito mais. Ô Carlos, vamos conversar hoje sobre sua vida? Vamos. Vamos? É, como é que é o seu nome completo? Meu nome é Carlos Ameno Ferreira. Ameno? É, sim. Nascido onde, Carlos? Em Valença, Bahia. Bahia. Valença é interior ou é litoral? É interior, né? E é litoral também. É pertinho do litoral? É pertinho do litoral. Mas não é praia? Não é praia. Uhum. A praia se encontra a 17 quilômetros do litoral de Valença, onde eu moro. Ah, você mora lá? Não, eu nasci lá. Ah, você nasceu. Nasci lá. Eu nasci em 10 de janeiro. Janeiro. É, de janeiro. O ano que você nasceu, você sabe, não? De cabeça, não. O ano de 67. 67, legal. 67. Vocês querem comprar coco aí com ele? Não? Não? Ah, legal. Ô Carlos, eu queria saber como que era o lugar que você nasceu, como que era a casa dos pais, que você cresceu e coisa, lá em Valença. Eu como sou um dos filhos da minha mãe, o mais novo, caçula dos homens, eu já encontrei uma vida, assim, uma convivência assim, já mais avançada, né? Não era como meus primeiros irmãos, que teve muita dificuldade naquela época, né? Meus pais, teve meus primeiros irmãos, era uma vida um pouco mais precária, né? Meu pai sempre foi pescador e incentivou muito meus irmãos também, a pesca também, a colher a vida também, levar a vida também nos manguezais também. E aí foi assim a vida do meu pai, da minha mãe, para criar os meus irmãos. E eu, como caçula, não enfrentei, não peguei muito esse tipo de trabalho, mas sempre dei continuidade, né? Gostei muito da minha vida também, na vida do mar, da pesca. Mas então você ajudou, pai? Eu ajudei muito, muito, geralmente vendendo até os produtos também que ele adquiria no mar, né? Com o seu trabalho. Mas vocês vendiam onde? Onde é que vocês vendiam esses? Vendia mesmo no município, mesmo de Valença. E tinha um mercado lá? Tinha, não, vendia pelas casas. Ah, pelas vocês batiam ruas. Nas casas? É, sim. E perguntava se a pessoa queria comprar? É, procurava se as pessoas queriam comprar. Eu, naquela idade, ainda de 6 a 7 anos de idade, 8, foi minha vida sempre no trabalho, né? Meus pais antigamente incentivava sempre os filhos, os meus irmãos sempre a trabalhar, né, com dignidade. E graças a Deus hoje tenho o maior orgulho de me encontrar, né, com essa idade, 51 anos, sempre trabalhando. E aí eu já trabalhei diversas profissões, né? Eu já trabalhei, como já falei, né, anteriormente, que vivia vendendo as coisas que meus pais adquiriam, né, na pesca. E aí também outras atividades também da minha mãe, outras mercadorias. Várias mercadorias que ela confeccionava e eu vendia para ela. O que era que ela fazia? Ela vendia várias coisas, vários doces. Ah, né? Fazia doce? Cocada. Era rolete de cana naquela época. Rolete de cana? É, sim. Como que vendia o rolete de cana? Descascava as canas, né? E fazia aqueles roletes e enfiava entre 5 palitinhos, 6 palitinhos. E saía vendendo em uma bandeja. Vendia amendoim torrado. Pelas casas mesmo? Pelas casas na mesmo. Na praça da cidade? Nas praças, nos restaurantes. E aí,
E outras coisas mais também do meu pai. Já vendi banana da terra, vendi azeite, dendê. Azeite de dendê? É, O pai fazia sim. ou a mãe? Não, meu pai fazia. E aí eu vendia também, era caranguejo, era galinha, era ovos da terra, aqueles ovos, né, da terra, e muito mais. Vendia guaiamum. Guaiamum. E aí sempre minha vida foi no trabalho, né? Escuta, e coco? Vocês vendiam naquela época? Não, Não se vendia não coco. vendia O coco coco. era só subir no É coqueiro e só, é pegar e com apanhar. certeza. Antigamente, praticamente não se vendia coco. Hoje, né, que tá mais moderno, né, as pessoas vão para praia, tudo, e depende, né, de um coco gelado, né, É, que é uma um água pouquinho gelada, gelado, uma né? cervejinha gelada. E aí E você chegou a estudar? Ou... estudei até o primeiro ano. Primeiro ano você Até o fez? primeiro ano. Aprendeu a ler e escrever? É, exatamente. Quer dizer, o primeiro ano é até a oitava, né? Até a oitava série, É, né? que eu acho que eles chamam primeiro É, grau, né? primeiro O grau, básico, é até a né? oitava. Até a oitava série, aí eu desisti. Mas você parou Eu porque... parei. É porque devido, né, ao meu trabalho também. Antigamente também eu era uma pessoa evangélica, hoje estou afastado. E Seu pai e aí. sua mãe eram evangélicos? Não. Não, na época não. Mas com o tempo, através, por intermédio de mim, eles tudo passaram a frequentar a igreja, e graças a Deus hoje eles todos estão servindo ao Senhor, né? Mas e você abandonou? Não, eu estou afastado por Por alguns quê? dias. Conta aí, como que é isso? Não, Se é que você pode foi contar, uma eu não sei. experiência, né, muito grande, que eu acho que todo mundo almeja e tem, né? É o melhor caminho que a pessoa pode seguir, né? Porque, segundo a palavra de Deus, existem só dois caminhos, né? O caminho da salvação e o caminho da perdição, tá entendendo? E aí, tomara que todos, né, procurem o caminho, né, da salvação, o caminho de Cristo. E como a palavra de Deus fala que o caminho, a porta larga é o que leva a perdição, tá entendendo? E a porta estreita que leva à salvação. Então, são poucos que entram por ela, né? Mas que todos, né, possam encontrar essa porta estreita que é Cristo, e que possa também ter esperança de alguns dias felizes, né? Que não seja aqui, mas que seja na eternidade, né? Tá bom, mas então, mas por que que você tá afastado? Que você não quer contar? Não, às vezes, né, como a palavra de Deus fala, né, que o cair é do homem, mas o levantar é de Deus, né? E às vezes a gente por algumas tentações, torno, né, que às vezes o pecado, né, geralmente às vezes o pecado nos distancia de Deus, né, dos caminhos de Deus, né? Porque as coisas de Deus são coisas, né, muito delicadas, muito sérias. Então a pessoa não pode brincar, né? Não pode estar na igreja, né, em pecado, né? Ou a pessoa está correto na presença de Deus, ou se não, Mas você não pode ir na igreja posso justamente para sim, se posso redimir, né? reconciliar, para se reconciliar. A porta da igreja sempre se encontra Aberto. aberta para Legal. todos nós, né? É independente de religião, de crença, né? Legal. A porta de Deus está sempre aberta. Deus não faz acepção de pessoas. Legal. Você está falando de porta estar sempre aberta? Como que era a sua casa que você cresceu? Não, como eu já lhe É, falei, mas né? era. É, mas é que você falou É. pra mim, Era mas de eu não tijolo, gravei. né? De Tijolo. tijolo. Antigamente nós saímos de uma casa de taipa, né? De taipa, mas Taipa de sopapo, é aquela? sim. E aí na minha. Quando eu alcancei ir para o distrito de Valença, né? Eu de Valença, a gente já Mudou foi pra para uma casa de tijolo, né? tijolo. Tijolo, uma casa mais moderna. Então, como eu lhe falei, né, cheguei aos 6 anos em Valença. Não, mas eu quero saber como que era a cobertura dessa casa que você... De De telha comum. telha comum, Aquela né? arredondada Aquelas assim. arredondadas, né, feitas
De barro, de né? Barro. De tubatinga, antigamente chamava tubatinga. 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 Era confeccionada em uma olaria, né? Sei, sei. Era toda torneadazinha, né? As telhas bem simples, mas naquela época usava muita daquelas telhas. E vocês tinham banheiro nessa casa? Improvisado. Mas era fora ou dentro? Fora de fora. Casa, era improvisado. Era uma casinha, era... não? Era coberto? Não, não era uma casinha pequena, não. Era uma casa grande, né? Uh-huh. Que meu pai trabalhou muito tempo em um arraialzinho, assim, de Valença, assim, em um municípiozinho que era não muito longe de Valença, mas trabalhava empregado para umas pessoas, cortava... Meu pai antigamente cortava dendê, dendê, né? Cortava para os outros? Para os outros, né? Há muito tempo. E aí, pelos tempos, né? Ele, o dono, conseguiu essa casa em Valença. Essa casa melhorzinha, né? Melhorzinha para o meu pai. E aí, nós... Mudaram para ela. Mudamos para lá e, graças a Deus, essa casa se encontra até hoje lá. Ainda. Meu pai hoje é falecido, mas minha mãe se encontra... Sua mãe está lá. Minha mãe se encontra lá com meus irmãos. Minha mãe hoje se encontra com 94 anos. Lúcida. Lúcida. Legal. E aí, graças a Deus, só tenho a agradecer a Deus, né, pela vida dela e pela vida dos meus irmãos. Legal. E também pelo ar que eu respiro, né, principalmente agora nessa... Esse lugar maravilhoso aqui, né? Maravilhosa aqui no Arraial da Ajuda, é um lugar na lindo. Praia dos Pescadores, né? Conhecemos pessoas, né, diferentes, pessoas legais, como o senhor aqui, chegou até aqui, a minha pessoa, para dessa entrevista. Legal. Estou muito agradecido. Legal. E aqui eu posso trabalhar com essas mercadorias, né? Como o senhor está vendo aqui. Fiz esta bancada de suporte para os cachos de coco. Uhum. E estou com meu carrinho de mão aqui. Legal. E aqui estou aqui, né? Para esperando essa temporada chegar aí para ver se o movimento. Ah, mas vai começar agora, né? E conhecer, E conhecer pessoas diferentes aqui, pessoas legais. Ô, Carlos, volta para sua casa lá. Quando eu vou para sua casa, você volta para cá. Eu queria saber como que vocês tomavam banho, cara. Ah, sim, tomava banho era... Tinha sabão? Ah, tinha, aquele sabão, né, que as pessoas mesmo confeccionavam com azeite de dendê. E como era que fazia, você eles lembra? Eles faziam, não lembro. Mas não... era com cinza de fogão que eles faziam, não? Não sei, também não sei. Eu ouvi falar que era só com sabão, né? Ah. Essa, com o azeite, o próprio o azeite de dendê. Aham. E aí eles faziam o sabão naquela época. Quase não foi na minha época, até eu não alcancei muito essas coisas. Você ouvia falar isso aí? Ouvia falar. E aí, era assim, o banho era, pegava um balde, um balde, enchia de água e tomava banho como caneco, né? Ou se não, em uma fonte, antigamente existia fonte, numa cisterna, e a pessoa ia, não tinha pia na cozinha. Não tinha água encanada, não. Não tinha água encanada. Tinha que pegar de balde. Fazia uma bancada assim como uma tarimba para lavar as roupas, para lavar os pratos, improvisar. Né? Naquela época era muito legal, né? Muito diferente como hoje em dia, né? Que hoje é tudo moderno, né? Os pratos eram de louça ou era de louça? Já tinha pratos de esmalte. De esmalte, esmalte. De metal esmaltado, metal, né? Esmaltado, Talher vocês tinham também? Talher, olha, pra falar a verdade, se tinha, era muito precário, né? Vocês comiam com a mão, você não lembra? Olha, por incrível que pareça, antigamente as pessoas usavam muitas mãos para comer. Não existia negócio de faca, nem garfo, nem nada. Mas hoje, como eu falei para o senhor, que eu já vim já em um ritmo assim, em uma criação praticamente... Você já pegou o tempo já mais perdi moderno. Um tempo mais moderno, que hoje, para eu me alimentar, eu não me alimento. Eu não tenho jeito de pegar, de me alimentar com as mãos, também com os dedos. Uh-huh. Se eu não tiver uma faca ou um garfo, eu não consigo pegar o alimento para comer. Uh-huh. É o costume, né? Então... Mas antigamente as pessoas usavam os dedos para comer, legal. Né? Os dedos. Tá indo mais pra lá, né?
Você lembra o que que vocês comiam ou não? Ah, mas naquela época, meu pai, eu me lembro muito bem que meu pai ia para o mangue, para os manguezais, pegava o caranguejo, e geralmente um caranguejo, minha mãe me lembra como hoje que antigamente era tudo mais fartura, né? Mas por incrível que pareça, antigamente um caranguejo minha mãe dividia para duas pessoas, para dois irmãos, dois filhos, para poder alimentar a gente. Meu pai vinha da pescaria também. E aí, antigamente também, dias tinha muito peixe, dias não tinha Não tinha peixe. peixe. Antigamente não se costumava usar gelo, tá? Não tinha Não gelo, tinha não geladeira. tinha Vocês salgavam o geladeira. A gente peixe? salgava os peixes E pendurava e assim para secar. pendurava, botava no fumeiro para poder secar. Aham. Uhum. E aí, aquela época, muitas pessoas, às vezes, quando tinha muitos peixes, dava para aquelas pessoas que não tinha. Aham. Uhum. Era assim, a convivência naquela época era assim. E às vezes aquelas pessoas que hoje não tinha, mas que amanhã tinha, bastante devolvia para aquelas pessoas que não tinha. Era assim, Uma troca, uma né? troca de mercadoria, de alimentos. E todo mundo vivia, né? E no Graças a lugar de Deus. arroz, vocês comiam alguma coisa, tipo batata, banana, Não, mandioca, olha, eu aipim? me lembro muito bem que minha mãe já fez muita paçoca de banana verde, não dava nem tempo de amadurecer. Minha mãe Ah, é? fazia paçoca, cozinhava e fazia paçoca de banana verde. Ela cozinhava para fazer a Cozinhava, fazia paçoca. Então naquela época era muito diferente como de hoje em dia, né? Feijão naquela época era pra cá, quase que não existia arroz, oh meu Deus do céu! Arroz só quando sobrava um troco. Só com sobrava. E essa paçoca de banana, você lembra como ela fazia? Rapaz, tem uma noçãozinha assim, eu sei que ela Mais ou menos, é. cozinhava, né? Colocava açúcar, um cocozinho ralado que naquela existia, e todo mundo enchia a barriga, Mas né? farinha não ia, não botava farinha? Não, botava farinha não. A mãe não fazia farinha, não? Mas fazia sim, mas não colocava farinha Nessa paçoca não ia não. Não, nessa farinha. paçoca não Então ia era o farinha não. coco pisado com Pisado com banana. banana. E sal vocês compravam ou pegavam água do rio? Sal, Como é que era? eu me lembro, mas existia já o sal, existia o sal. E vocês compravam, A você gente lembra? Comprava sal. comprava sal. Sempre tinha aquelas quitandazinhas, né? É. Que aquelas pessoas que tinham certo tipo de condições, mutava aquelas quitandas, aquelas vendas, né? Certo. Sempre tinha as coisas, né? Carnes, Aham. Uhum. como a carne charque, né? A carne seca, né? Sempre existia as coisinhas, feijão, arroz. Sempre existia, mas não é todo mundo que podia comprar naquela época, né? Tá certo. Não tinha um emprego fixo e as coisas eram um pouco mais difíceis mesmo. Hoje não, hoje, graças a Deus, né, tá tudo mais moderno. E para iluminar, como que era? Iluminação É. não existia. Existia vela, mas também dependia de dinheiro também. A gente usava muito, era um candeeiro, até que como se fosse um fifó, né? Colocava um pedaço de pavio de coberta, Sei. enfiava em uma lata de leite ninho, colocava um óleo diesel e colocava e E acendia, acendia. ficava a Aquilo é noite toda a iluminação. iluminação. Ah, olha só. E hoje é usado muito, não para iluminação de residência, mas como um enfeite assim, pousada. Hoje é Hoje enfeite. é diferente, pessoas usam muito, né? Ah. Esse tipo de iluminação, né? Como se fosse assim, uma noite de luz de velas, tá Uhum. entendendo? E aí você vê nas praias também aquelas mesas, tudo com aqueles fifozinhos, né? Tudo É aceso. mais para É boniteza mais do para que boniteza necessidade, do né? que necessidade. Legal. Então, são essas coisas. Vou dar uma paradinha. Agora, nesse exato momento, eu vou atender o meu Vai atender os cliente aqui, clientes. que está pedindo uma cerveja bem geladinha, exclusivamente a Skol preferida do cliente. Tá bom. A Skol aqui para o cliente, bem geladinha. Tudo só as suas. Tá? Ok, por nada. Toma, não. Você
cerveja bem gelada. Bem gelada. É isso aí. Senta aí, senta aí. Então, Carlos, eu tava te perguntando como que vocês faziam quando ficava doente, você lembra? Tinha médico? Olha, já tinha, sim. Tinha um hospital que se encontra até hoje lá, a Santa Casa de Misericórdia de Valença. Uhum. O hospital já existia. Hoje, ela se encontra já bastante... Não, mas naquele tempo, que eu queria saber o que a mãe fazia com vocês quando vocês ficavam doentes. Ela dava algum remédio de planta? Dava, sim, dava. Esses remédios que eu quero saber. Muitos remédios caseiros, muitas folhas, uhum, medicinais que existiam naquela época. E você sempre... lembra alguma? Olha, existia também, quando eu me lembro muito bem, quando eu... Inclusive, eu também já fui até vítima também de... Sentia muita dor de barriga, muita dor de barriga. Naquela época, alguma coisa que a pessoa comia, sentia mal, muita dor de barriga, como também outras coisas assim. Antigamente, as pessoas, existia muitas lombrigas também, que não tinha certo tipo de medicamento para combater, né? Uhum. As lombrigas. E aí, geralmente, às vezes, quando acumulava muito, às vezes... Noite mesmo, época de lua, porque ela também, isso influencia demais também. Também vai por época da lua, quando a lua também está em fase crescente, tá entendendo? Se formando. As lombrigas revoltam? As revoltam, elas revoltam. Não é simplesmente quando uma criança ingere muito, muito doce, tá entendendo? Uhum. Como ingere muito doce, que influi para ela ficar assanhada. Isso sim, também, mas também a lua também, isso influencia demais. Então, quando a lua estava em forma crescente, lua cheia também, aí elas também atacavam. Uhum. E aí, minha mãe sentia muita dor de barriga. Para ela se acalmar, a pessoa usava um chá muito amargoso, como um chá de alumã. É um chá muito amargoso, né? Eu conheço, alumã. É um chá de boldo também. Boldo. Muito amargoso. Então, quando ela sentia aquele líquido, aquele remédio, aquele chá no organismo, ela se acalmava. Uhum. Se acalmava, porque ela sentia o amargo do remédio. Ela se acalmava. Tá. Também, minha mãe também, experiência naquela época, existia também aquelas folhas de... Existia, não estou lembrado muito bem, eles ficavam enramados, aquelas capim-santo. Capim-santo. Não, não é o capim-santo. Esqueci o nome melão agora. São Caetano? É, sim, sim. Que dava é aquelas esse mesmo, aquela frutinha amarela. Aqueles melão de São Caetano, uh-huh, que dava aquelas frutinhas amarelas, tipo melãozinha mesmo, aquelas folhas dela, aquelas ramas, minha mãe costumava pegar aquelas ramas, aquelas folhas, esquentava no fogo, esquentava bastante, bastante quente, e colocava sobre a barriga. Olha, que interessante. A barriga, e acalmar, automaticamente acalmava. As lombrigas. As lombrigas. Uhum. Era uma experiência dela e ela se funcionava, naquela época. Então, existia naquela época... muitos tipos de medicamentos, de, né, caseiros, de plantas, medicinais. Então, esse que a mãe fazia com alumã e com boldo, vocês não colocavam metruz também? Não, o metruz praticamente a gente às vezes colocava também, às vezes o matruz também. Matruz vocês falam, né? É, matruz é. Então, o matruz era para outro tipo também de... É cicatrizante. Ah, era cicatrizante. É cicatrizante. Antigamente, qualquer animal também que sofria qualquer machucado na pata, também, ou no pé, qualquer coisa assim, como a galinha, pegava aquele matruz, machucava o matruz e pegava, colocava com sal, jogava assim no lugar atingido, né, afetado, uhum, amarrava um pano. E ali, com o tempo, cicatrizava. Sim. Aquele problema, né, do animal, uhum, de uma ave também. Então,
era muito comum usada, naquela né? época usar esse tipo de medicamento, né? Vocês comiam essas plantas que nascem sozinhas, tipo língua de vaca, tipo caruru, taioba, ah, serralha? Sim. A comia? Taioba minha mãe sempre fazia para alimento, para dar para a gente, para os filhos. Ela sempre fazia muito ensopado, moqueca de taioba toda. Agora tem que saber a qual é. É, não é qualquer. Não é tem qualquer muitas uma. Parecidas, né? Exatamente. Minha mãe conhecia. Uh-huh. Minha mãe sempre alimentou a gente com esses tipos de folha, a taioba. Como hoje existe. Tá entendendo? Pessoas que usam muito. Eu uso. Eu uso. Como eu estou lhe falando, né? Estou mentindo, é. Hoje é muito usado também, as pessoas gostam também. Sabe por que eu gosto de usar essas plantas, Carlos? Porque elas não têm veneno. É verdade. Porque essas que a gente compra às vezes no supermercado, a gente não sabe o que passou, com né? Com certeza. A maioria tem algum produto ali que com é certeza. Nocivo. Ela é idêntica praticamente como hoje, como se fala, né? A couve, né? É. A couve que as pessoas fazem plantio, né? De couve. A taioba, não sei se as pessoas fazem plantio, já estão fazendo, porque está tendo consumo. Já tem consumo, é, né? Não é tão grande igual de couve e outras coisas. Mas, né? Antigamente, existia do nada, assim, as pessoas não plantavam. Colia. Encontrava com muita facilidade, né? Naquela época. Você lembra mais alguma planta que fazia e encontrava fácil, assim? Olha, não lembro não muito lembra. Bem. Não lembro muito bem. Mas sempre existia, né? Mas fazia. Mas fazia. Muito uso, né? Então, são essas coisas, né? Certo. Que eu vim em uma época mais moderna, né? Como eu já falei para o senhor. Você não viu tanto, não né? Não vi tanto, né? Que brincadeira que vocês brincavam. Brincadeira. Seus irmãos. Ela fazia aqueles brinquedos, né? De latas de leitinho. Né, com arame, enfiava, fazia uns tipos de carrinho, aquelas enfiava assim, enchia de terra, aquelas latas de leitinho, empurrava os carrinhos assim, né, como aquele tipo, aquele, como antigamente, hoje, como se confecciona, faz pista de... É, aquele rolo, rolo né, né, do asfalto, do né. Asfalto. É, antigamente era aquelas latas de leitinho, né, a gente enchia de terra e ficava puxando. Uhum. Né? Às vezes amarrava uma após outra que, pra dizer que era um trem de ferro, né? Tá um vagão após outro, assim, uhum. Amarrava várias latinhas assim, uma emendada na outra e saía puxando. Legal. E aí, às vezes, um carrinho de. Também a gente fazia tipo de carrinho de madeira, botava umas rodas, cortava aquelas sandálias também, fazia aquelas rodas de borracha e fazia aqueles carrinhos, né, para brincar. Legal. Então, esse tipo de brincadeira. Naquela época, como eu falei, que meu irmão já, um dos meus irmãos mais velhos, ele chegou aí para a capital de Salvador, né, ele é um dos mais velhos também. E aí arrumou um emprego lá, e aí quando ele me presenteou também, logo um carrinho de ferro, um trem, um jipezinho de ferro, todo de ferro, para mim foi uma maior alegria, uma maior felicidade receber o primeiro presente do meu irmão, né, que ele me presenteou. Ele trouxe no pacote, no assim, pacote embrulhado e me deu um presentezinho, era um jipezinho de ferro, muito lindo, ele era preto. Ah, mas aquilo é uma maior felicidade para mim. Uhum. Então foi um dos melhores presentes, que antigamente não existia. Essas coisas, né? Era confeccionada mesmo, a gente improvisava, né? Brincadeira. Então, você falou de leitinho, você já falou que o candeeiro era feito de lata de leitinho também. Leitinho era. Vocês usavam leitinho em casa? Não, não. Isso aí vocês pegavam não, pegava, do lixo pegava de, outros, de então. Outras pessoas. Ah, era tá. Difícil a gente usar um leite, ter um leite. Naquela época. Mas era leite materno, né? Mas sim. A criança, no momento que estava já desmamado, já não estava mais mamando. Começava a comer. Comer logo cedo. E era farofa, né? Como eu falei, né? Era paçoca de banana da prata. Sim. E às vezes era o tipo de alimento. E às vezes não existia um pão, um biscoito naquela época, era muito difícil. A criança já de manhã já se alimentava com
com coisa sólida já, Sei. com farofa. Eu sei que muita gente falava de fazer uns bolinhos Uns bolinhos amassados amassava e com a comia. farinha. É, com a, Tinha nome esse bolinho? não sei, a gente fazia uns bolinhos também. Chamava capitão? Não, Não, não não era esse sei. nome, Era não. tipo assim, uns bolinhos mesmo de É. assado de farinha. Fazia a fritura dele e se alimentava, né? Fritava banana da terra também. Sei assim. Antigamente mais era no azeite, não De é? É dendê. de dendê. Então era assim, né? Legal. A sobrevivência naquela época. Ô Carlos, hoje você tá com 50 e quantos? 51 anos. 51 anos, né? Como que é a sua saúde? Você toma algum remédio, alguma coisa? Não. Não, não. Não sei, não tomo nada, Nada. nada, nunca, nunca, nunca fui submetido a ficar internado, a fazer qualquer tipo de cirurgia, Tratamento também, nada. tratamento, não. Eu tenho um pouco assim, dificuldade assim, na visão, assim, Ah. para poder visualizar, às vezes, tipo assim, umas letras pequenas. Mas eu acho que um óculos resolve para É você, um não é não? óculos, um Você não óculos. quer experimentar o meu, ver se melhora? Às vezes, mas eu tenho um óculos, Ah, e ajuda? ajuda Não, mas aí você bastante. tem que botar um negócio para ler de perto. Não, mas aqui Já ajuda ajuda? exatamente esse tipo de grau, praticamente. Mas então, isso aqui é de farmácia, isso aqui custa R$ 20. É isso, com certeza. Então É essa a sua ajuda, eu tenho dificuldade? essa minha dificuldade, mas outras coisas, mas não sinto nada, graças a Deus. E por que que você acha que você tem essa saúde boa? Porque tem gente com 51 anos que já tá tudo estourado Todo aí. estourado, mas é o quê? Às vezes são coisas que sempre aí eu peço a Deus, para ver no bem. Eu não peço riquezas, não peço também coisas materiais assim de abundância, mas o que eu peço a Deus sempre nas minhas orações, sempre nos meus pensamentos, é que me dê saúde. Dele, enquanto eu viver, que me dê saúde, me dê força para trabalhar. Porque o que adianta a pessoa ter dinheiro e não ter saúde, tá entendendo? Então, a pessoa com saúde tem ânimo para poder fazer qualquer tipo de trabalho, sendo digno, né? Então, é isso que eu peço a Deus, Legal. saúde, paz, tranquilidade, deitar tranquilo, acordar tranquilo e pedir sempre a Deus, tá entendendo? Essa saúde que ele sempre me concedeu. Graças a Legal. Deus. Escuta, e a comida? Você faz alguma dieta Não, especial? não faço. É Mas também dieta não bebe e não normal. fuma, né? Não, eu bebo. Um pouquinho. Eu bebo, Mas eu mas nunca te vi só. nem com cheiro de álcool. É, mas é porque eu bebo socialmente. Socialmente, às vezes até com minha esposa em casa, quando chego. Em setor de trabalho eu não bebo, Não mistura, né? não misturo. E piorou em direção. Direção. De jeito nenhum. Quando eu estou viajando mesmo, posso levar 3, 4 dias, uma semana, não toco em Não álcool. toque em álcool. Quando estou, porque sempre na direção, não bebo e não deve beber. Com Tá certeza. entendendo? Porque se a pessoa souber o quanto é grave, tá entendendo? A pessoa chegar, pegar um veículo, tá entendendo? É, Assumir tá uma pondo em risco a vida direção, dos outros, né? exatamente, tanto dos outros como as pessoas, o ocupante É. do carro. Então, eu não bebo. Legal. Eu fui para Salvador visitar os meus filhos lá em Salvador. Eu levei uma semana lá, mas sem tocar em álcool, porque Sei. sempre dirigindo Legal. nas BR, dentro das ruas. Então, não bebo de Muito jeito bem. nenhum. Às vezes bebo assim em casa, assim, quando paro o trabalho ou quando não estou trabalhando. Quando eu tenho tempo, e não é todos os dias, Legal. porque, para falar o senhor, eu não tenho vício de Sim, bebida, você não parece não, mesmo não tenho que vício, é. porque eu sempre acho assim, que beber não é pecado e também não é defeito, É porque só a quantidade, né? o homem tem domínio a si próprio, Deus deixou o domínio sobre o homem, para dominar, ele não pode ser dominado pelo qualquer tipo de vício. O homem tem que dominar os vícios. Então, no momento que o homem se domina, se domina, não deixa algo qualquer dominar, então não tem problema nenhum em ele fazer qualquer tipo de uso. Então,
É isso que eu tenho para falar para o senhor, né? Legal. Graças a Deus, eu só tenho aqui a agradecer a Deus por tudo, pelos filhos também que ele me deu também, 3 filhos, 2 homens e uma mulher. Graças a Deus nunca me deram trabalho, não tenho o que dizer deles, são 3 bênçãos que Deus me deu. Também eu estava separado alguns anos atrás, mas Deus me concedeu também uma companheira também muito compreensível, muito sossegada. Graças a Deus, espero que continue sendo assim, porque eu sou uma pessoa que sou fácil de me apegar com as pessoas, mas desde que as pessoas também me respeitem, também me considerem, porque não adianta também a pessoa estar com uma pessoa que não tem esse tipo de confiança, entendendo bem? Porque que adianta eu estar me relacionando com uma pessoa que não tenho confiança nela e nem ela comigo? Então não existe É isso, guerra, né? é guerra. Então, acima de tudo, é o respeito, né? O respeito com a pessoa que convive. Então isso é muito importante. Legal. Então, graças a Deus, só tenho que agradecer por tudo isso, né? Que Deus tem me concedido, e é por isso que Deus sempre tem me abençoado, Legal. porque eu não me apego com as coisas materiais desta vida, porque estamos aqui de passagem, são coisas passageiras, coisas efêmeras, que coisas que passam, né? Então, o que nós devemos se preocupar é com a nossa vida espiritual, né? Que temos, né, que prestar. Ou cedo ou mais tarde a Deus, né, que Deus vai requerer de todos nós, né, esta vida tão maravilhosa que Ele nos deu, né, e que devemos aproveitar, né, daquilo que Deus nos deu, né, com muito prazer. Então, é isso que eu tenho que falar para o Senhor, né? Legal. Escuta, ô Carlos, você vê televisão? Vejo O que você sim. vê na televisão? Vejo coisas, tá entendendo, que ultimamente, né, nós não gostaria de presenciar, né, muitas notícias, né, que geralmente as redes de televisão Opa, vai lá, vai lá, vai lá, eu vou dar um tempinho aqui, vou atender meu cliente aqui, vai lá, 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 vai lá
a perdição. E por isso que nós temos visto e ouvido muitas coisas desagradáveis nas redes sociais. Mas então, mas você não acha que faz mal a gente ir nesses lugares que estão discutindo isso? Não dá para ficar sem ver essas coisas? É, mas eu, como eu estou dizendo para o senhor, que eu sempre procurei ler livros, livros, revistas e também os tipos de reportagem, porque assim a pessoa fica atualizado nas coisas que ouve e que vê, para poder se desviar, tá entendendo? É. E ter conhecimento também para poder participar para outras pessoas que às vezes ficam se perguntando por que tudo isso? Então, por que tudo isso? É porque geralmente às vezes as pessoas não têm um certo tipo de conhecimento e uma visão mais ampla, porque o inimigo das nossas almas, ele age ocultamente, às vezes sem que as pessoas percebam, tá entendendo? Ficam 24 horas cochichando, falando na mente das pessoas para poder praticar coisas terríveis, coisas que não convém, porque o Senhor sabe que o diabo, né, também é Satanás, é inimigo de Deus. Então não quer que ninguém esteja feliz, em paz, tá entendendo? Porque o trabalho dele aqui, a missão dele é destruir praticamente os casais, tá entendendo? Porque destruindo os casais, tá tendo uma família, as crianças ficam todas desprotegidas. Então, essas crianças hoje em dia que é o futuro da manhã. Então, o diabo tem lutado de todas as maneiras para destruir o homem, o relacionamento, os casais, colocando inimizade, brigas, tá entendendo? Contenda, levando as crianças para o caminho das drogas. Então, são essas coisas que nós temos visto, né? Casais, né, que tem tudo para ser feliz, tudo para ser um cidadão de bem, ser uma referência para a sociedade, mas o diabo tem escravizado, tem colocado na mente do ser humano, tanto do homem como da mulher, né, coisas, né, terríveis, maldades. Então, ciúmes, principalmente, que tem sido a causa, né, de muita separação, muita violência contra a mulher. Ô Carlos, vocês não te convidaram para ser pastor, não? Já, sim. Já, né? O meu pastor sempre me falava: Carlos, já chegou a hora de você estar sentado ao meu lado, porque antigamente eu era evangelista, entendendo? Uhum. Dava estudo na escola dominical, na minha igreja toda, dava estudo, participava de eventos nas praças, nas ruas, culto em ar livre, levando a palavra de Deus, mas isso nunca é tarde para o nosso Deus, porque a Bíblia fala que o cair é do homem, mas o levantar é de Deus. Sim. Tá entendendo? Legal. E graças a Deus, o local que o meu lugar que Deus preparou, ninguém toma, tá entendendo? Mas então, mas você pode evangelizar aqui também, não é? É, exatamente. Quanto eu posso aqui, eu explico às pessoas, tá entendendo? A gravidade das coisas que estão acontecendo. Muitos casais chegam aqui separados, né, dos seus esposos, as suas esposas, separados dos seus esposos. É então, mesmo? Você conversa com eles? Eu converso plenamente, explico o motivo, qual é e o caminho que deve ser seguido. Então, como a palavra de Deus fala, né, que muitas às vezes chegam, ficam... Quer comprar alguma coisa? Obrigado, você. Pronto. Como eu estava falando para o senhor, né, que... Quer ir lá? Vamos lá. Como eu estava falando para o senhor, que às vezes muitas pessoas chegam e me perguntam por que está acontecendo tudo isso, e às vezes contam, né, sobre... tem pessoas que contam muitas vezes sobre a sua vida pessoal, sua vida conjugal, e às vezes eu conto o motivo por que está acontecendo e o que está por trás disso tudo. E como a pessoa deve se proceder nesse tipo de situação. Tem canal
como eu lhe falei, né? Que às vezes as pessoas ficam se perguntando, mas a Bíblia fala, a Bíblia, a palavra de Deus fala, a Bíblia fala que de que queixa-se, pois, o homem vivente? É uma pergunta, uma interrogação. Depois ela mesma fala, queixe-se cada um de seus próprios pecados. Então, são essas coisas. Às vezes, vem algo de ruim, tá entendendo? Sobre as pessoas, sobre a pessoa, é porque geralmente a pessoa tem algo que cometeu, tá entendendo? O que está fazendo. Então, cada um tem que se culpar, não pode culpar a Deus, tá entendendo? Uhum. Então, cada um, queixe-se cada um de seus próprios pecados, tá entendendo? Se eu estou me queixando de qualquer coisa, eu tenho que parar e refletir o que está acontecendo, o que foi que eu fiz para poder estar passando por certo tipo de situação, tá entendendo? Algum tipo de sofrimento. Eu tenho que fazer um reflexo de reflexão, tá entendendo? Examinar, tá entendendo? Me examinar a si próprio para poder ver o que é que está acontecendo. Então, são essas coisas. E depois, para colocar tudo, tá entendendo, em ordem. Pedir perdão a Deus, tá entendendo? Não cometer mais tipos de coisas. Pedir também perdão ao seu próximo, tá entendendo? Ao seu amigo, a qualquer pessoa que às vezes a pessoa ofendeu, porque a gente tem que ter paz primeiramente com Deus e segundo com o nosso próximo. Legal. Como a Bíblia fala, né? Que são 10 mandamentos, são 10 mandamentos, mas se resume em 2 mandamentos. São 10, mas se resume em 2. Tá entendendo? Que o primeiro é amará a Deus sobre todas as coisas e amar o seu próximo como a ti mesmo. Fazendo esses 2 mandamentos, seguindo esses 2 mandamentos, está cumprindo os 10 mandamentos. Legal. Então, são essas coisas. Legal. Ô, Carlos, mas o filme já tá bom. Tá o bom. Menino já vai pedir para você cortar o coco. Eu vou filmar você e depois eu vou querer um coco para mim. Tá certo. Ah, então, mas valeu. Eu te agradeço. Eu muito agradeço legal, também. Cara. Muito jóia. Se não ficou bom a minha entrevista, não, mas ótimo. Que o legal. Senhor vai, né, geralmente... Eu dou umas cortadinhas. Umas cortadinhas naquilo que o senhor vê que legal. Não... Ficou bom, não, mas é isso dá aí. Dá pra aproveitar tudo. Tá ok. Pode trazer que ele vai cortar pra você. Olha lá. Agora não sei se vai ser... Não vai ter conseguido, porque eu acho que tá um pouquinho duro ele, não? Ah, é? É. É bom quando ele está mole, quando a carninha é mole. Então, pode deixar assim. Pode deixar assim mesmo? Uhum. Ele tá duro, mas vamos fazer o teste. Olha você. Mas dá pra comer, né? Ó, tá vendo como eu tô dizendo? Hein? Dá pra comer. Dá? Tem colher aí? Não, ele faz a colher com a mas casca. Não dá pra tirar. Ah, mas não vai sair com essa casca. Não, porque... não. É porque ele já tá duro. Tá duro. É, mas se ele cortar mais assim. Com a ponta do facão, você é tira isso. Assim, ó. É, ela sabe, né? É, com a ponta do facão, deixa eu lavar aqui. É, Essa ferramenta de furar o coco já vende aí no comércio? Ah, eu que mando fazer. É, porque eu já vi vários, né? É. Mas é tudo mandado fazer? É tudo mandado fazer. Não vende? Não vende. Ah, é. Você já sabe como tá o coco antes de abrir, né? Antes de abrir eu já sei como é que tá ele. Ih, eu ainda não aprendi isso não. É. Aqui ó, garota. Tem uma aqui, é uma fatia já pronta. Vai lá, aqui, já ó. Tá. Pode, vai lá. Pega lá. Aqui ó, aqui. Muito bom, coco assim. Faz bem comer isso aí. É melhor do que salgadinho, né? É, com certeza. Mais saudável, né? Eu acho que eu tava nadando bem também, minha mãe. Você tem que perder de perto. Não quero aparecer junto com você. Toma ali. Aí, tomando água de coco na barraca do Carlos. Na Praia dos Pescadores é a Arraial da Ajuda, gente. Com certeza. Pode vir que o coco é bom.